Caixão que você está vendo aí é uma peça de um produto que o Ivan Carvalho comercializa. Que produto é esse? São miniaturas de carros fúnebres. E por que exatamente réplica de carro fúnebre? Então, na verdade a história começou desde 2005, quando a gente é, começou a fabricar estantes para miniaturas em geral, e aí, como uma coisa levou a outra, a gente é, começou a, a mexer com as miniaturas é, normais de carros. né? E como eu vi que o mercado de, de funerárias e donos de funerárias era bastante propenso, é, eu comecei a pesquisar e mandar e-mail para esses donos de funerárias para mostrar um pouco desse trabalho que é diferente. Agora sim. Quem é o público além dos donos de funerária? o Público que compra esses carrinhos? O Público é, normalmente são para carros funerários são os donos de funerárias mesmos e, e os colecionadores de carros é, em geral. Esses carrinhos eles são fabricados em qual país? Então eles é, são fabricados na China, só que eles são a marca desses carrinhos aí eles é, são de origem americana. Dessa, desse conjunto de cinco carrinhos, qual foi o primeiro aqui? Então, um por ordem de ano. Tá. O primeiro foi o Ford 1921T, né? Dentre os que, que estão aqui, né? Uhum. Que foi apelidado como Ford Bigode, tinha farol de carbureto, né? Uhum. Era um, uma peça bem antiga e a carroceria dele era feita à mão no carro original, né? Super fiel. Super fiel a, a, aos detalhes... Quais querem que seja. Originais. Originais. Depois do bigode, qual seria aqui? Depois do bigode vem os clássicos que são os Cadillacs, né? Dos Cadillacs, qual é o mais antigo? Dos Cadillacs é, a gente tem o Cadillac 38, tá? Uhum. Que ele também é assim: a história dos Cadillacs de carros funerários é assim: eles pegavam uma limousine Cadillac e transformavam a carroceria no, num carro fúnebre, né? uhum. O interessante é que todos os detalhes dos Cadillacs antigos dessa época é que eles eram feitos à mão mesmo, né? Yeah, yeah. São perfeitas, totalmente fiéis ao original mesmo. E depois você passou, vamos lá, o, o bigode, depois você veio para esse, aí você tem esse de que ano que é? Esse, esse Cadillac aqui é de 1959, é o Cadillac Eldorado. Uhum. E esse Cadillac ele tem uma história interessante. O ano anterior desse, que ser, seria o DeVille ele era feito para levar o defunto, uhum. levar a família do defunto, uhum. que tá, é, para o enterro, né, e, e o espaço para motorista também. Aí. Foi evoluindo, em 59 eles fizeram só é, a carroceria somente para o motorista e mais um, um passageiro e a carroceria para o cadáver. cadáver. E esse aqui, que ano seria? Esse é 1966, é o mesmo ano desse aqui ah, também. Tá. Tá? Uhum. É, eu queria ressaltar também que os, os, as cores mais clássicas para carro funerário é a cor preta, tá? E... Quando o carro funerário ele é branco, e isso na época, tá em meados de década de 20 para até década de 50, os carros funerários brancos que levavam as pessoas para o enterro, elas levavam somente mulheres é, virgens né? e ou crianças bom vamos lá você está cinco seis meses comercializando esse, esses essas réplicas de carros fúnebres será que no mundo tem algum que funciona ainda em atividade sim é, algumas empresas até brasileiras elas é, têm um serviço de funerária e às vezes a pessoa é, quer enterrar o falecido com mais requinte, requinte eles Alugam um carro desse para pra, pra levá-lo lá, né? Agora, você acha que tem no futuro, próximo ou distante a, distante, a possibilidade de termos carros fúnebres brasileiros? Réplicas? Eu acho difícil. Mas você podia ampliar seu negócio? Uma sugestão, hein? Fazer umas combis, porque agora os nossos carros funerários eram combis, agora oh. parece que são saveiros cobertas. Isso, é, tem saveiro, S10. É. Agora, eles só não são mais tão requintados como os de antigamente, né? Inclusive esse Ford T aqui, ele foi usado no, no cemitério do Rio e eles foram usados é, até a década de 50, sendo um carro de 1920 e eles tiraram de circulação numa, na década de 50 porque o pessoal achava cafona e tinha meio que medo aí substituíram pelas combis né que são mais é. cafonas ainda Ivan, me conta uma coisa quem fabrica os carrinhos fra... fabrica também os caixões ou são fábricas é tinha o mesmo fabricante na, na, na compra do, do da miniatura ele já acompanha o caixão com o carrinho tá. agora o caixão também segue modelo da época ou é geral assim de um é. modo como você pode ver aqui, o único caixão que é diferente é aquele lá de mármore, que é o do Ford T, né? Que é mais antigo. Agora, como esses são, é, assim, tirando o Cadillac, eles são meio que da mesma época, os, ca os caixões são iguais. Quer dizer que. Quer dizer que este caixão aqui, me dá licença, seria conjunto com esse carro. com esse carro. Ah, tá. Esses caixões, eles na verdade eles não são de madeiras, madeira mesmo, tá? Eles são feitos de resina e dentro, não sei se pode pegar a câmera, eles uhum. têm o um acolchoamento, a almofadinha. Uhum. E para a pessoa saber o preço, você tem um site que você pode nos passar? Tem um site. É... O site nosso é www.mainbox.com.br. O site, ele ainda não está é, com as miniaturas, é, ele está com, a, com as estantes que a gente fabrica, né? É ferro puro? É ferro, o, a calceria dele e a, o chassis tem algumas partes de plástico, né? Pneus? Pneus de borracha. Extremamente fiéis. Com certeza. Pesados e lindos, viu? Isso é fabricado em, em, em ferro também, madeira? É ferro e plástico, né? Uhum. Madeira é complicado de, de fazer porque a madeira, a madeira de lei, ela... como ela com o calor ou com o frio ela expande ou. ou contrai, né? Qual desses que você gostaria de ser enterrado? Daqui uns 200 Preferencialmente anos? Preferencialmente no Eldorado. Hum, Chique você, hein? É, o, o Eldorado é o mais famoso, que é o carro do Elvis, né? You ain't but a, hand, a dog, girl, time. You ain't Quero saber os detalhes do Cadillac, ano? 38. Pode pegar, por favor? Com certeza. Esse Cadillac aqui, ele das miniaturas que eu tenho aqui, ele é o mais bem feito, tá? Ele abre as portas, ele sai esse capôzinho aqui. Ele abre aqui, ó. O capô. Você pode ver o motor dele ali, né? As portas. Vamos Aqui que é sensacional a qualidade de acabamento por dentro. Um detalhe interessante nesses, é, nesses Cadillacs, eles são tão grandes que essa porta aqui, no, no carro real, tá? Ela abre e, ele, e o caixão vira. Dá para você retirar o caixão por aqui. De tão grande que era esse carro na época. Como é que entra o caixão no Eldorado? Esse aqui é interessante. Ele tem essa portinha, né? E aqui ele levanta também. Aí o caixão é colocado aqui, né? No compartimento. Como é que fecha? Aí fecha, pode ser por aqui ou por aqui, tanto faz. E aí, boa viagem. Boa viagem, né? Vai com Deus. É isso, se você gosta de carrinhos e se for preferencialmente um colecionador exótico, procure o Ivan. Quem sabe você pode ter na sua coleção essas réplicas de carrinhos fúnebres. É mais uma curiosidade aqui da cidade de São Paulo.